Vamos que passou. Thank you.
Direkt frekt på hele det, ja. Direkt frekt på hele det, ja. Apenas 10 segundos. Olha, 2 segundos.
Caio. Caio. VFT. VFT. Olá! Bora ligar. Com calma, vamos pegar. Chegar muito perto ainda. Boa, gigante. Vai pra cima, vai pra cima. Boa. Segura aí, segura aí. Segura aí, bota os ganchos, não mexe. Bota o seatbelt, bota o seatbelt. Segura aí, segura aí. Calma, vai com calma. Tem muito tempo aí. Vai com calma. 4 pontos já, você tá ganhando. Vai ganhar na gola de cima. Segura, calma, sem pressa. Vou cair, outro braço, braço esquerdo por cima. Isso aí, cara, sem pressa. Acompanha, acompanha, muito bom. Muito bom, cara, boa. Fecha a guarda, fecha a guarda. Cai, tranquilidade, segura aí, segura aí. Vai ganhar. Só segurar, Cai, só segurar. Só pra ele. Já vira e passa a guarda aí. Continuação, continuação, continuação. Bora, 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 cara, vira de frente pra ele. Bora, de novo, gancho de novo, calma. Faz ponte, cara, isso, vai, faz ponte, ó, cabeça lá. Bora, faz ponte, faz ponte. Deixa ele chegar, não deixa ele colocar a cara. Boa, vira de frente, vira de frente. Vamos do outro lado da cabeça. Joelho na barriga, cara! Joelho na barriga! Joelho na barriga!
valeu. É. Lá tá errado, né? A gente tem que ser.